do filho dela. Ele tá indo 7 e pouco. Eu parei ali no hotel pra dormir um dia. Mas na volta eu não o tempo que eu tô demorando pra fazer a viagem é muito. Então eu parei ali, dormi 3 horas. Eu tô vindo desde a outra notícia. Vamos ver aqui se eu consegui ir, né? É um jogo motorizado bem legal. Vai também. Então eu não tô com essa moto. Cinza, e na outra cinza aqui, ele tudo tem carro, e a XJ também deve estar aí. Vamos tá chamando ele. Tribal! Tribal! Acho que não tá não, velho. Vou pegar pra ele. Ele falou que tava na casa da mãe dele. Ele falou também que ia estar voltando pra casa dele. Ele ia voltar de carro, porque ele tem muito medo de andar de noite de moto. Então, vamos que vamos!
Vamos que... Caramba, velho. Tô aqui, mano. Estamos chegando perto. Dele aqui, velho, igual o quadradinho dele. Então, galera, foi esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. A segunda parte eu já vou estar com a minha XJ6. Então, se você gostou desse vídeo, deixa seu like. Foi esse o vídeo, galera, e tchau!